Lá em cima, Red Bull, muito obrigado, que eu estava-me a perder. Ora, muito boa noite a todos que nos estão a seguir aí de casa, aficionados aqui do MotoGP. Sejam bem-vindos a mais uma prova Virtual PT Bikers Championship Moto3. Desta vez para a corrida da Elite Silver, que está fortíssima, pelo menos era o que eu estava a comentar. Aqui na cabine tenho dois pilotos que já correram na quinta-feira. Já nesta pista, o Rafael Silva, Rafa Scape, boa noite. Boa noite, maltinha. Excelente. E também o nosso amigo Protz, nosso Emanuel. Boa noite, pessoal. Está tudo? Ora, vamos lá ver. A malta, pá, deve estar mortinho, eles estavam todos... Estavam a dizer que o lobby estava fortíssimo, porque, portanto, fizemos aqui uns ajustes. Houve alguns pilotos que desistiram, pronto, por questões de disponibilidade. E nós substituímos... E realmente o lobby, portanto, hoje temos aqui 10, há dois pilotos que não atenderam à chamada, o Migui, lá não pôde. Pá, a gente só pede que nos avisem, pronto, mas o Migui e o Clavijo, nosso irmão espanhol, que não pode estar aqui, mas estão 10 bravos pilotos. Pá, o que é que vocês esperam desta corrida? Esta corrida, o circuito é enganador, parece fácil, mas não é... O circuito para mim é... Consegue-se estar mais juntos os pilotos aqui nesta pista, porque são, acaba por ser reta, travagem, e conseguem estar fazer todos melhores tempos. Ok, mais aproximados, já é preciso, não dá para estar a grande distância. Uma forma mais fácil de entender não, acho que não é preciso tanto kit de unhas para fazer curvas e trajetórias, não é tantas curvas, é a minha ideia da pista, e consegue haver mais pilotos juntos. E se calhar aqui, por exemplo, um piloto, ainda por cima, por exemplo, na Elite Diamante, e mesmo nesta, um piloto que caia uma vez, que lá ainda é capaz de recuperar, mas se cair duas já vai ser muito difícil ir lá colar-se, não é? Acho que era isso que estavas também a referir, não é, Rafa? É muito, muito difícil. Foi o caso dos Tarraditas, ele na minha corrida caiu uma vez, conseguiu manter uma boa corrida, mas caindo a segunda, perdeu pontos, bastantes pontos. Olha, ia só dizer que também é uma pista onde penalizas com bastante facilidade. Pois é tramada, não é? Sim. Olha, estava aqui, nós já fomos abordando um bocadinho aqui uma pergunta: qual é a opinião dos comentadores sobre este circuito? Eu se calhar ia mais para a opinião pessoal, se vocês gostam, quer dizer, este foi dos mais votados, não é? Foi o segundo mais votado. Vocês gostam particularmente deste circuito? Eu particularmente não gosto. Não? Eu gosto mais de circuitos como o Mugello, Valência, com muitas curvas, mais e técnicos, o próximo que vai ser Catalunha, é mais o meu gosto, são com muitas curvas. E tu, pronto? Eu, no meu caso, não é dos meus preferidos, gosto de cá andar, mas não é dos meus preferidos. Mas quando,
quando eu no lobby apanho pilotos como João Lopes, Puff, Estourado, Guga, Rafa Scape, passo a gostar um bocadinho menos. Tens que gostar mais. Porque eles conseguem ser ainda mais rápidos do que eu, mas... Sim, este é um circuito engraçado. Opa, estamos aqui, ainda ninguém... Ah, já começou alguém, foi o Martin Valente. E o Sacho também. E o Sacho também, exatamente, já começaram uma voltinha. Olha, oh, quem é que está aqui a dizer? Acho que é o Rui Raposo, para aí. Alguém estava a dizer que não, para não esquecer da Imperial. É, acho que é para o Prots. Tens que uma Imperial para o Raposo. Pá. Raposo, aparece aí na cabine, pá. Temos aí uns brindes e umas Imperiais. Olha, já agora peguem em numa, pá. Está aí, está fresquinha aí ao lado. Porque a gente não vai conduzir, pode beber, não há problema. Exatamente, bem, nós estamos aqui apenas para desfrutar da corrida que os nossos pilotos vão proporcionar. Opa, na Diamante foi fenomenal aquela corrida. Aliás, as duas primeiras. Sim. E em todas, eu acho que tem sido bastante equilibrado, pá, obviamente, nas divisões mais abaixo. É. Mas mesmo assim, os lobbies estão muito... Pá, há dois ou três pilotos. Sim. São competitivos. Competitivos, é isso, essa é a palavra. Olha, o Valente vai fechar. Está a malta toda a vermelho. Impressionado, menos o Paulo. Ó, oh, Paulo, pode sair da box, Paulo. Olha, o Valente 1.37. Mais, quem é que vem aí atrás? 1.36, o Sash. Ok. 1.36.8, muito bom. Muito bom, o Sérgio fechou agora 1.36 mais abaixo. Um bocadinho. Mais o Assembly, isto cada vez, cada um que passa. Ei, o Assembly, fortíssimo. O Assembly também está. Cada um que passa vai. Vai melhorando. Vai melhorando. Para primeiras voltas, diremos que está bem, bem razoável. Está espetacular. O Sailor também fechou, mas ele deve estar ainda a aquecer os pneus. Olha, sim, diga, força. Diz. O Assembly correu na corrida de Portimão? O Assembly se correu em Portimão? É uma boa pergunta e eu vou já tentar descobrir e já te digo. Eu também não consigo recordar, não consigo mas recordar. Eu já, olha, porque o Assembly é dos pilotos mais fortes que eu conheço nestas divisões, assim, mais para baixo. O Sem Stress também já fechou volta a uma décima do Assembly. Uma décima. Que eu já treinei com o Assembly e ele é muito forte, por isso que está a achar estranho se ele não tinha corrido na outra anterior. Ora, eu estou aqui a ver. Mas Rafa, não podemos esquecer que poderá ter a ver também ele de estar neste lobby derivado à disponibilidade dele. É uma entrada, pois. Por vezes é difícil nós conciliarmos os nossos horários de trabalho com os dias de jogo e também poderá ter a ver com isso o facto de ele estar aqui. Vamos neste lobby. Acertaste na mousse, porque o Assembly ia correr no. Eu não sei se era no bronze e pá, eu não podia. Depois abriu uma vaga e calhou bem, ele foi que se manifestou. Sim. Eu creio que ele desistiu a meio do campeonato ou não pôde concluir o campeonato anterior. Sim, eu acho que estava no B. No B, ou talvez. Sim. Foi. Era olha, o Gold. Eu queria desencaminhar um de vocês para comentar uma volta. Então vamos lá. Talvez se calhar vamos acompanhar quem? O Stress, o Sem Stress está a cruzar a reta. Vai fazer... Não me parece que ele vá fazer outra volta lançada, mas... Ah, se ele não fizer, a gente passa para o outro que era a seguir, para o Paulo, para o Nebolo. Porque esta volta está fortíssima, está tudo a vermelho. É exatamente. 1.34.9, excelente. Então vamos excelente, lá comentar a volta. Quem é que se quer aventurar aí? Rafa. À mora, Rafa. Primeira, acabou de fazer aquela curva, sim. É, a primeira curva tem que ser uma travagem muito boa para ganhar bastante tempo. É como a maior parte das pistas. Esta curva aqui é sempre ao fundo. Esta onde é que tu travas aqui? É aqui neste tracinho branco. Começar a travar, a fundo e alargando. Porque ela aqui foi. Começa a fugir. Aqui chegamos a travar. Pronto. Quando ela está. Oh, Kenny, porra. Também não colaboras, Kenny. Não sei o que é que se faz. Mas vamos continuar. Vamos continuar. Com ele. Ok, vamos lá. Aqui é acelerar com counter, senão a roda vai levantar. Tu levas até o anti-wheelie a 1 ou a 2 ou não? A 1. A moto não tem muita potência. Tu tens mesmo que controlar. Aqui é travar neste tracinho também, travar a fundo, com muito cuidado, porque ela aqui também foge à frente, se estivermos a travar a meia curva.
Aqui é estar com alguma precaução, mas depois é sempre a fundo. Aqui é preciso travar com calma, porque senão a moto levanta a roda de trás. Fazer uma boa trajetória encostada aqui ao corretor, sair a fundo, travar aqui nesta zona. Tentar fazer juntinho como ele está a fazer, não É é? fazer juntinho, acelerar cedo, porque se acelerarmos cedo vamos ter muito mais velocidade na reta. Ok. Se acelerarmos tarde, vamos ver o pessoal a passar pela gente. Ah, acho Aqui que é como acontece é muitas travar vezes. neste tracinho também. Tentar fazer juntinho, mas com muito cuidado, porque assim que se pisar ali aquele corretor, a moto vai embora, Vai cai embora. logo. E depois aquela curva Miguel Oliveira. Ele vai à boxe. Não sei se vocês querem ver o panorama da boxe. Deixa-me lá ver. Já agora, Nós nunca para a malta lá acompanhámos de assim casa também ver. a ida à boxe, que agora é feita sempre pela. Pois. Nunca é direta. Tanto a saída como a entrada. Os mecânicos, olha, a malta está ali a ver, não é? Entretanto E ele já entrou, saiu, pois. sim. Vamos acompanhar, se calhar, aqui o. Quem? O Assembly, que vai numa volta lançadinha com dois laranjas. 34,9 sem stress. Está. Bom, Sim. tempo lobby 1, tempo lobby 1. Pois. Sim. O Kenny é fortíssimo, sim. Ele está a fazer uma época agora, pá, está a melhorar. Está a fazer uma época de entrada e com calma. Ele teve durante uns tempos que não podia, questões pessoais. Mas agora tem mais disponibilidade e ele é um piloto fortíssimo. Olha, temos aí dois pilotos a melhorar, o Olha, o Assembly e o Assembly Sash. e o Sainz vêm logo atrás. Vamos lá ver. O Sash para Assembly quarto. melhorou um bocadinho e o Sainz também acho que melhorou, não é? O Assembly ficou Subiu a para 4. 0.6. Sim, Subiu para 4. o Assembly melhorou 3 décimas, se não tem erro, e o Sash, não sei precisar quanto tempo melhorou, mas subiu pelo menos uma posição. Eu vou-vos dizer, eu aposto. Vamos fazer umas apostazinhas aqui para os rissóis. Bah, Por o mim? Kenny está fortíssimo, mas eu acho que o Sérgio, o Bote, ainda vai nos trazer algum. O Sérgio é muito rápido. Eu acho que Também está ele. forte, também está Sim. forte nesta pista. Eu acredito que sem stress o Sérgio e o Assembly, nesta ordem, fazem as três primeiras posições. O que é que vocês acham? Eu acho que o Assembly vai dar cartas. Vai dar cartas e pronto, o Sérgio também pode surpreender. Mas temos pilotos muito rápidos, é muito O complicado Sash dizer, também porque é, estão sim. todos a menos de 2 segundos. Estão todos juntos. Do sétimo ao primeiro estão a menos de 2 segundos. Pois é, pois é. Qualquer queda fica para trás. Temos de apostar nos que têm mais experiência, se calhar. O sem stress, creio que sim. Mas como nós sabemos, esta pista é traiçoeira. Mesmo vimos quedas de moto a fugir no, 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 na Elite Diamante, que são motos experientes e sabem andar, mas é uma pista traiçoeira. De repente Viva a lá, pá. moto foge por baixo de nós, não é? É. Olha, o Assembly acabou de fechar e melhorou mais uma décima. Mais 100. Olha, e eu estava a ver aqui o capacete dele, ele está contente. Pá, embora a viseira escura não deixa ver, mas eu acho que ele está contente. Está a 0.5, está cada vez Sim, mais próximo do. ele, desculpa lá, amigas, mas Sim. pelo que eu me apercebo, tem uma estratégia um pouco diferente, porque se não me engano, ele já é a terceira volta rápida que faz. Portanto, ele saiu com mais gasolina e está. Não sei se está à procura de ritmo de corrida ou se está mesmo à procura de uma volta rápida. Ah, exato. Olha, quem acabou a gasolina, acho eu, foi ao China. Ele está a Pois, eu ir à estava a ver se. boxe. É, ou a Pois. moto dele é elétrica. Opa, não Olha sei. ele a fazer o corta-mato. Eu passei agora, mudei para o Acho que vai Rodrigo. conseguir. Eu Vai não sei conseguir. como. Eu pensei que Vai ele tinha. conseguir. Ele vai conseguir. Porque Está a entra em descer. piloto automático. Pois é, já está. Sorte, anda lá, China. Tem que se meter mais um bocadinho de gasolina. Eu sei que está caro, pá, mas vamos lá. E ele que está com o terceiro tempo. Vamos aqui acompanhar o Sash. O Sash está numa moto lançada, está a melhorar, Vamos lá. pelo que parece. Vê se ele sobe à primeira linha da grelha. Tem um capacete Shark com a bandeira portuguesa, excelente. Que o Sash com uma Leopard. O Valente e o Rodrigo têm a melhorar. Olha o Paulo, está a fazer um tempo. Anda, Paulo, vamos lá, Paulo, eu não quero aguirar. Piorou um bocadinho. No terceiro setor, vamos ver o último. Foi. Esta entrada também é tramada. O pneu de vez em quando. Vamos lá, que não é preciso muito para o terceiro lugar. Bora, Sacha. Pois não, está a ponto 25. Não Não, mas melhorou, nem não melhorou, melhorou. nem melhorou. Vamos ver aqui o Valente. Olha, o VPB Ordrich.
Sim. Melhorou o seu tempo. Deixa eu ver se o Valente passa ao Sérgio. Mas o Sérgio também está a melhorar. Passou o Valente o Sacho, passou o Sérgio. O Valente passou o Sérgio. E agora o... Onde é que está o Sérgio? O Sérgio. O Sérgio está agora a fechar, vai, está a acompanhar. Vai acabar, sim. está a melhorar. Fez uma boa curva. Acho que ele vai, Miguel vai subir. Oliveira vai passar o Miller por subir, dentro. Ele vai subir. Ele vem para 4, 5, penso que eu. Ele vai subir. Vem para 5. Segundo lugar. Eu não vos eu disse. Eu vi logo que isto ia, subir, que ele estava a fazer curvas muito bem. No último setor. Olha, eu vou dar e transmitir a nosso amigo. Ai, Nebol, que passa? Nebol está na pito. Nebol está... é italiano, não é? É. Mas fala um pouquinho de espanhol também. Nebol, ele força! É internacional. É, olha, o Paulo não acabou por não conseguir. Invalidou. Pois. Ora, quem é que a gente. Vamos acompanhar o Sailor final. O Sérgio a surpreender, é como tu estavas a dizer. Desculpa. Foi. Desculpa. O Sérgio, pá, é fortinho, ele é fortezinho, aqui na. Vai agora tentar fazer uma volta. Vamos acompanhar aqui uma voltazinha novamente. Do Sailor, sim. Faltam 6 minutos, pá, ainda malta, ainda tem tempo para afinar e ainda dar mais duas voltazinhas, pelo menos. Olha, o Sailor e acho que pois, invalidou. Portanto, só o Nebol ainda está na box. Está a afinar. O Sérgio está lançado. O Sérgio atenção vai lançar outra vez. Atenção. Caiu. Ah, caiu. Mas o Assembly está aqui e está a começar outra. Então vamos ao o Assembly. Ele está na zona interior, não é? Tá. Eu esta curva aqui tem um bocado de dificuldade. Olha, o Paulo, não sei o que é sai que como ele sai. Paulo, pois. Está aqui na relva, não sei se lhe acabou a gota. Será que lhe acabou a gota? Qual, opa, Paulo? Não. Opa, vamos chamar os comissários para dar uma ajudazinha. Não está. Que ele deixou foi passar. Pá, é o que a gente às vezes pede. A malta que vai, que tem o tempo invalidado, deixar passar aquela malta que vai fazer a volta. Não há ninguém ao Sérgio. Pois não há ninguém a fazer a volta agora. Vai ser o Assembly vai começar. Então vamos ali. Creio que o Assembly vai começar agora. Vamos ali para o Assembly. Onde é que ele está? Podemos ter também o Sacho, se calhar, e o Valente. É que o Assembly está a lutar por um pódiozinho. Isto, eu vou-vos só dizer, no campeonato, deixem-me lá ver como é que isto está, porque houve aquelas trocas, mas de qualquer maneira, há sempre um campeonato, há pontos. E aqui com uma trocazinha, vamos lá ver. A melhorar o seu tempo, no primeiro setor. Ah pá, esta curva, esta curva foi, da... Caiu. Eu penso que é a segunda curva, não é? Número 2. É, aquela lá em cima, é. Virar lá para cima. Lá em cima, sim, eu considero a número 2, embora okay. Esta reta tenha aqui... Tem uma ligeira curva, não é? Mas sim. Eu acho que não consideram curva. Olha, o Sem Stress está em segundo no campeonato, o Marco Pérez já foi para o Diamante. Depois está o Sérgio Boto, portanto, ele e a luta, e entre o Sem Stress, curiosamente, os dois primeiros, hoje. Pois é. Depois o China também está muito perto, está em quarto lugar, com 13 pontos. E pai também quer defender. Miguinho está cá hoje, portanto não vai poder defender o seu quinto lugar. O seu sexto lugar, peço desculpa. O Sailor está em quinto. Melhorou. O Sem Stress melhorou. Exatamente, apareceu o vermelho. Não, não sei precisar quantas milésimas. Nem eu, mas sei que melhorou qualquer coisa. Olha, queda para a China. Olha, o Paulo está a fazer uma volta. Pessoal, vamos lá. Abre mais uma cerveja, pá. Paulo, vamos lá fazer uma voltazinha. Olha, e o nosso colega Nebol também já saiu para a pista. Já? Então vamos já acompanhá-lo. O Sinistress está na descansa. Está no vermelho, não? Ele agora... descansa. Pois. Vamos lá, Paulo, vamos lá. Vamos lá, estamos contigo, Paulo. Trava. Ih, já está. Já vai fazer. Tinha marcada. Vamos ir para que lugar é que ele vai. Tem uma gás. E ficou lá atrás. Ficou pertinho do Sailor. Ficou lá atrás. Eu pensava que ele ia subir. Que ia subir um bocadinho. Então vamos acompanhar aqui o Nebol, que está na reta da meta. Acabou de... Esta entrada aqui é muito tramada. Aqueles corretores.
Isto acontece um bocado, é na tentativa de fazer o máximo mais saído, não é? Pá, isto é preciso ter paciência. Os da frente estão com a faca nos dentes, parece que estão. Os dois? Corrida. Ora, nem bom. Tem corrida, pá. Seu Paulo a abrir, muito bem, Seu Paulo. Sim. Top, top. Valente caiu. Nós já passámos ali para. Já vamos ali à frente, só acompanhar aqui uma volta do Nebol. Sérgio, a volta do Sérgio. Pô. Tchau, Nebol. Vamos arriba, Nebol. 69. Pá, tenho Sérgio, saudades do meu amigo, nosso amigo Paulo Freitas, que acho que sabe italiano de caramba. Um grande abraço ao seu Paulo. É de lado e. Eu só sei dizer boa noite, que é boa nascer a tutti, ragazzi. Foi como disse o Nibol há bocadinho. Não sei mais nada. O Paulo fala italiano, que é um espetáculo. Fala melhor que eu, Bela. Vamos embora, Nibol, mas não está a melhorar. O Nibol não está a melhorar. Pai, vamos passar para o Sérgio, porque o Sérgio está no último setor. Muito bem. A melhorar. Ai, espetáculo. Ui, ui. Vocês estão a imaginar o que é que Miguel Oliveira sentiu quando passa aquela curva e vê que os outros dois estão aí por fora? Vamos ver, vamos ver. Ih, melhorou, mas melhorou um bocadinho. Vamos ao Kenny. Mas não, foi suficiente. O Kenny vai com dois a vermelho. Mas o que é que vocês acham? O que é que vocês sentiam? Vocês vão atrás de dois que estão a fazer ali uma luta e de repente aproxima-se na última curva para fazer o melhor possível, não é? E ele esqueceu-se tudo. Ele fez o melhor possível. E de repente os gajos saem. O que é que um gajo pensa naquela altura? Eu não tenho palavras para descrever a sensação. Não há palavra. Eu dizia, já foste. Pega, embrulha. Aquilo é uma sensação, deve ser única. Passar dois pilotos antes da média. Ui, Kenny aqui a arriscar um bocadinho. Já, o Kenny vai queimar. A moto colou no corretor. Aquele corretor tem esse problema. A moto cola naquele corretor e não deixa curvar. Foi o que aconteceu. Pois. É porque ele não melhorou por causa daquela. Isso, aquela exatamente. Última curva. Deixa eu ver. Mas viu o Sash? Vê se é melhor. Bora, Sash. Uma leper de azulinha. Oh, Sash, com este fato combinava bem umas botas cor-de-rosa. Boa curva, nossa. Eu acho que ele vai melhorar. Como ao Helder. Acho que ele vai melhorar e muito bem. Muito bem aqui a entrada. Vai subir para. Vai subir lugar, vai subir lugar. Para o terceiro? Será? Para o quarto. Não. Melhorou, mas não deu para subir, porque o Chico está lá, mantém-se firme e hirto. Mas atenção que do quarto lugar ao sexto... Pois é, ao sétimo, ao segundo e meio. Em... Sim. Ei, eu acho que isto vai ser uma corrida alucinante, não sei porquê. 17 milésimas. Não sei porquê, mas acho que é uma corrida... Olha, o Rodrigo, olhem só. Tem stress, ficou sem gasolina. Foi, olhem só o Rodrigo como é que vai. Wardridge. Não. Sim, é. Tudo a vermelho. E vai ali o piloto à frente. Eu espero que ele. Kenny abre, Kenny. Não, que ele está em automático. Ah. Sem stress. É o que sem stress está em automático. E que sim. Pois é, porque Kenny abriu logo. Passa para. Não! Deixa passar ao lado. Grande azar do Rodrigo. O Kenny não pode fazer nada, não é? Sim, certamente depois. Há de ser dito ao Rodrigo que o Kenny não teve culpa porque já estava em piloto automático. Não andou. Ele não deve ver esta. Ele vai ver esta. Vamos aqui ele ao cockpit. Ele teve na traseira, perdeu tempo lá. Já está mais um, já não dá. Já está mais um segundo. Esta entrada aqui é alucinante. Foi pena. Grande azar. Que o toque dele tirou 200 mil euros de 300. Foi suficiente para... Era capaz de não melhorar, de não subir para a terceira. Era, ainda tem muita diferença. Ora, muito bem, vamos lá confirmar os tempos. Pessoal, quem é que acertou? Hã? Mas foi uma sorte, já sabes. Oh, pronto, queres ler a tabela? Vamos lá, pronto. Vamos posso lá ler, Ora bem, em primeiro lugar, VPB sem stress com 1.34.977. Em segundo lugar, o ETP Sérgio Albot, 4 décimas. Em terceiro, o TFVM Assembly PT, 5 décimas. Em quarto, VPB Ord Rich, 1.273. Em quinto lugar, o ETP China, 1.276. Em sexto lugar, o ETP Sash, a 1.290. Em sétimo lugar, temos o Max Team Valente,
com 1.5. Em oitavo, o nosso amigo italiano Nebol 46. Tchau, Nebol. 2.9. Em nono lugar, o ETP Seller Final a 3.3. E em décimo lugar, o MCF Paul a 3.8. Olha, curiosidades. O primeiro e o décimo lugar são duas gás-gás. E no meio, a KTM domina por completo. Duas ondas ali no sexto e sétimo juntinhas. Portanto, a gás-gás é capaz do top. O Paulo vai melhorar, pai. Está-se a guardar, eu sei. Nós temos uma leopardo, então. Só. Ah, pois é, pois é. Só uma leopardo. Bem, vamos mandá-lo, se calhar, aqui para a box. Vamos ver qual é o tempo que nos espera. Deixa lá ver. A vantagem aqui é a malta que tiver aqueles discos SSD, que a PlayStation é mais rápida, bem o tempo antes dos outros. Deixa lá ver. É solzinho. Que sorte! Isso devem ter rezado todos, feito uma mesinha. Vamos lá, pessoal, pôr aí as motas, um brinquinho. Aqui vocês ajustam alguma coisa. Pá, eu já fiz uma vez, mudei-me com um setup por completo e arrependi-me. Vocês ajustam alguma coisa para a corrida? Por exemplo, porque querem ser mais rápidos um bocadinho na qualificação e mudam algum setup, ou por exemplo o TCS, mantêm ainda mesmo igual como fazem a qualificação? Não mudam nada a vocês? Eu não mudo. Só a chuva é que aumenta o TCS. Pois. Para não haver riscos de queda. E tu, pronto? Ajustas alguma coisinha? Não? Eu no meu caso. Pronto, quando é seco, jogo o TCS a 1. Sim. Mas quando é chuva, aumento o TCS, dependente de que pista seja, para 2 ou para 3. Mas isso também requer treino e estudo. Portanto, antes da prova, convém pelo menos fazer um treino com chuva, experimentar para ter. Para ter a percepção, não é? Sim, curiosamente, eu nesta corrida para esta pista, eu treinei com o Prot. Foi. E fizemos uma corrida à chuva de propósito. E depois eu achei aí que não dava o TCS 2 nesta pista e que a mim tinha que ser o 3. Não sei qual é que foi o caso dele, mas achei curioso. Estamos aqui os dois a comentar e fomos os dois que treinámos juntos para esta pista. Curiosamente, também estávamos os dois com o mesmo andamento. E foi isso. Ficámos preparados. Se houvesse chuva, já sabíamos o que é que havíamos de fazer. Andaram a treinar em tempo, sim. Em vários tipos de tempo, não é? Foi. Então, olha, quero deixar aqui uma boa noite a todos que estão a comentar na live da Twitch. Temos aqui o Moura já boa noite. Boa corrida para todos. Ganda Moura. Moura 82. Por acaso estava aqui, o meu não está-me a aparecer os comentários em direto. Não. Temos o Bigodes na areia, também de já boa noite. O David Cancelinha. O David. Grande abraço também para o David. Pessoal, eu acho que está tudo pronto, tudo pôs verde. Pá, a gente deixou-os aqui um bocadinho mais ansiosos. Os comandos já devem estar a ficar todos suados. Vamos para os andar, como é que é? Eu vou ficar ali na frente, vou pôr em loop. Empolgadíssimo. Let's go, vamos lá embora. E faltam 5 segundos para começar aqui a Elite Silver em Red Bull, terra da KTM. Boa sorte para eles. Boa sorte, é isso, pronto. É preciso um bocado de sorte também na primeira curva, sobretudo. Vamos ver se corre bem. Na Gold, por acaso, ninguém caiu, mas isso. Vamos lá. Vou pôr o Kane e ver se ele sai. O Sérgio sai melhor. Sérgio passa logo para primeiro. Pelo isto até mete impressão daqui, são tantas motos. Dois pilotos caíram. Foi o Sailor e o China. Juntaram-se na primeira curva. Juntaram-se os dois à esquina. Olha o Sérgio a travar por dentro. Ui, e vai passar, conseguir, não vai? Vamos lá ver. Vai conseguir. Conseguiu, espetacular. Sim. Que trabalho. A domar ali a moto. Isto não tem 250 cavalos, mas há de ter alguns. Pai, Pluton bem, olha, como estava a dizer, Rafa. Olha, o Ordrich. Muito, sim. Ordrich já atacou sem stress por dentro. Será que vai dar? E o Assembly vem lançado. O Assembly.
Mas conseguiu aguentar a moto. Conseguiu passar, é. Conseguiu passar por fora. Que espetáculo. Sem stress agora. Deve ter baixado o mapa. O Sérgio está a fugir um pouco. Epa, deve ter mantido o mapa 3, o Sérgio, para ver se foge algum bocado. Sem stress a fazer muito bem por dentro, mas o Sérgio também é bom piloto. O Sérgio abrir um bocadinho e quer ir. E a sempre vai lá atrás. Falei, o sem stress se acelerou mais cedo na outra curva, vai ter mais velocidade nesta reta. Ui, olha, o assembly a passar o Kenny por dentro. Fenomenal. Aí, então, grande ultrapassagem. Vamos ter luta na frente. Temos aqui os 5, 6 primeiros muito, muito compactos. Grande ultrapassagem. E o assembly está a ameaçar ali a ir no Condar. O Sasha acabou de passar o Aldridge na reta. O Aldridge vai responder. A assembly está muito bem. Por dentro. Foi. Por dentro. O Aldridge. O assembly está no cone e o Kenny logo atrás, aí que os três são malucos, pá, não cava em tão pouco espaço três motas, olha lá. o assembly trava tarde, que já reparámos lá um bocado na outra travagem. Ui, Sérgio abrir um bocadinho e cai. Sérgio abrir um bocadinho e cai. Agora temos luta do sem stress com o assembly. Eu estou aqui a enganar, exatamente. Já temos uma diferença significativa para o terceiro, 2 segundos, neste momento que é o Sasha. Pois, com a queda, e estes três estavam a fugir um bocadinho. Portanto, estes dois agora só têm que se entender e discutir pela vitória no fim. Sim, mas olha, com a queda de um deles, sim, isto não é nada. Não, 2 segundos não é nada, 2 segundos não é nada, para 12 voltas que ainda temos para ver. Até porque o Sasha, 10 voltas mais. O Sasha vai ser de vontade, pá, que isto, ele até está a fazer as curvas muito por fora. Está a pôr o joelho todo no chão. O Sasha está. O Valente vem logo atrás, em 4º lugar, e tem o Sasha na mira. Atenção, que o Valente também é um bom piloto. E o Neibol, uma surpresa. Tá, ele, a qualificação não foi assim tão boa, mas já tem o Sérgio atrás, porque depois da queda ficou em 6º. Sérgio a travar. A travar. Sérgio agora está atrás do Tem que recuperar depois. O Paulo. Levou a sua gás quase à relva, mas manteve ali a moto controlada. Está em 7º lugar. Boa corrida, seu Paulo. O Rodrigo. Caiu, não é? O Rodrigo foi um dos caiu. Ele caiu, estava a tentar passar o Sasha e caiu. Também caiu. Deve estar atrás do prejuízo. Pois está. Ele está a ver o Paulo e vai tentar chegar lá. O Rodrigo também tem melhorado bastante. Ele não começou a jogar há muito. Acabou de passar o assembly. Foi. Há aqui uma luta bonita na frente. E agora o assembly devolveu a ultrapassagem. E vai lá ver se ele aguenta a volta. Uma travagem fantástica do assembly. O assembly trava muito tarde. Ele trava muito tarde. E se consegue travar tarde é porque sabe travar nesta pista. São retas. E que o segredo desta pista é a travagem. Desculpa lá, não sei se recordam, esta travagem do assembly fez-me lembrar a travagem do Fábio Quartararo, exatamente na mesma curva, onde ele trava muito mais tarde que Marco Márquez e Bagnaia, e foi surreal o Quartararo ter feito aquela travagem, e o assembly fez-me lembrar esse momento agora. Opa, ele fez uma travagem, agora está a fugir, ele deve ter posto o mapa a 3, lá vai ele, já 0.4. Sem stress, faz muito bem esta curva. Costuma e o Sasha está a ficar mais longe. São velhos conhecidos. São velhos. MotoGP 19 ainda. Portanto, então vem. Nós estávamos ali a apresentar o China, a ver o China lá em baixo e o Sailor, ver como é que está a corrida deles. Vamos lá, Eles devem ter caído porque estão a 10 segundos. O China deve ter acontecido uma queda qualquer com ele para ter tanto tempo de diferença. Ali também há uma luta engraçada entre o Aldridge, talvez. Mas o Sailor está a tentar recuperar, sim. Vá embora, Sailor. Ele evidenciou-me que tinha bastantes dificuldades nesta pista e que não estava à espera de conseguir fazer resultados. Muito bom resultado, mas vale pela experiência e fazer quilómetros. E a corrida ainda não está a meio, portanto, muita coisa pode mudar. O Aldridge tem o Paulo logo atrás. Salvou ele, exatamente. Já acabou por conseguir passar o Paulo. Temos o Valente a aproximar-se do Sasha. Vamos lá ver. Aí. Pois está. Está sim senhor. A 0.5, 0.6. E o Sasha tem que tentar aguentar a sua moto. O Valente também trava bastante tarde. Ai.
Sim, isto vai-se formar aqui uma luta engraçada pelo terceiro lugar, com o Sacha, o Valente e o Sérgio. E... pois bom, porque o Sérgio vai chegar. Exatamente, é bem visto. É de salientar que, no geral, estão todos a fazer uma corrida boa em termos de penalizações. 4 voltas, não há nenhuma long lap, não está mal. Sim. De todo. Mas porquê? Três pilotos. Não está aqui o Migas. Se tivesse, já tomou um. Com o Migas não controla a moto dentro das quatro linhas. Temos três pilotos sem nenhum aviso, que é sempre bom de ver isso. É, a gente vê esses pilotos, sabemos que eles estão a fazer corrida limpa. São metódicos, mas sim, parecem computadores. Isto... olha, quem é do Ward Rich e do Paulo? Não foi? Do quem é os dois? O Neibol caiu também. Foi? Penso que foi o Neibol com o Paulo ou com o Ward Rich. O Sem Stress pôs mapa a 3, está a atacar o Assembly. E aqui o. Aí o Assembly respondeu com a travagem. Ai Jesus. Ah, então vamos lá fazer um bocadinho. Foi. Foi. O Sem Stress foi com tudo, mapa a 3. E ainda está com o mapa a 3, para tapar a moto dele estar assim. Ele está com tudo para passar o Assembly. Mais que o Assembly estava muito tarde. Mas o Assembly estava tão tarde. Parece, olha, parece mesmo aquilo que eu estava a dizer o Proto. Sim, pá, parece quando vemos o MotoGP, a moto que estava, parece que vai entrar pela curva adiante, mas não, aguentam. A Assembly agora a fugir um bocadinho à relva e levou um aviso, talvez. Que é um bocado em glória, mas... mas o Assembly está a ter uma condição espetacular. Eu já suspeitava que já treinei com ele. Estes dois é dar show mesmo. É, eu já suspeitava que o Assembly era fortíssimo porque já treinei com ele. E o Sem Stress está a fazer um bocado de drift, não? Parece. Se diz, pronto. Eu ia dizer, eu pronto, tenho mais tempo de jogar a MotoGP, pelo menos com estes pilotos, o Sem Stress, e sei que eles estão neste lobby, mas podiam estar no lobby 1. Sim, se tivessem bem, mais disponibilidade de tempo. Olha, mais estranho, porque eles são excelentes pilotos. Mas o Assembly lá está. Ai. Muito bem, Assembly, a controlar e para a Assembly no cone, no cone e na travagem é capaz de surpreender. A não ser que o CSS tenha posto o mapa a 3 e não tenha tirado. Que dois, que curva. Pá, que isto. Era água. Olha a travagem do Assembly. Ai. Como é que também... é possível? Não sei. E ele depois tens que nos explicar, a gente depois na cabine. É pá, mas ele estava muito longe do Sem Stress. Pois estava. O Kenny entrava bem mais cedo. E outra vez mais o Cone, olha. Fantástica. A desviar-se e vai travar bem mais tarde. E ele deve ter... Isto deve ser de titânio. Não, isto é muito boa condição desta assembly. Não é carbono, sem stress vai se chandir ali. Os dois. Vai tentar acompanhar. E vai olha, tentar vai passar responder. Por dentro. Ui! O Assembly não desiste. Corrida de loucos, pá, aqui. Virtual PT vai sem stress. Já repararam que o Sem Stress é o único em pista com corrida limpa. Pois é. E está neste ritmo. Eu ia dizer que quem pensava que corridas de Lobby 2, Lobby 3, Lobby 4 não são espetáculo, temos aqui a prova que não é bem assim, que estes pilotos estão a um grande espetáculo. Pá, e desculpem-me a malta lá atrás, eu já vou passar um bocadinho, mas isto agora está tão quente, pá. Mas temos aqui o Sérgio Obote, Valente e Sacha todos juntos. Já vou lá. Também a proporcionar... momentos bons, olha, e o Sérgio, Kenny passou. Já vai atacar o terceiro. Já atacou outra vez, eu acho que ele acabou de passar. O Kenny passou, mas o Assembly está outra vez a repestar, eu não percebo. Isto é de loucos. É que estes dois têm ritmo, trajetórias ligeiramente diferentes, pontos de travagem completamente diferentes. Mas atenção, amigas, porque o Assembly tem que começar a ter algum cuidado, porque ele já tem 3 avisos. Pois e é. O Sem Stress não tem aviso nenhum. Isso é uma vantagem. O Sérgio foi a fugir dos outros três. Vamos lá ver que estou aqui o Sérgio. Pois está. Acho que a tua aposta ainda vai se realizar. Só que ao contrário, eu tinha dito Sem Stress, Sérgio e Assembly, mas o Assembly está a fazer uma corrida fenomenal, sim. Mas ainda não acabou nada, pode haver alguma queda. Qualquer um dos. O Sérgio já não deve ser difícil de chegar lá, a não ser que haja uma queda dos dois.
Vou sempre aí, vou sem está a stress. provar que está rápido. E ele caiu, Olha. não nos podemos esquecer que ele caiu, estava atrás do prejuízo. Pois foi. Eu estou a ver aqui atrás, também temos aqui umas lutas engraçadas pelos lugares de trás entre o VPB Orwich, penso eu que é assim que se diz, sim, o sim, nível Orwich. 46 e o Paulo, vão aqui os três. Então eu vi ele assim, ai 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 ai, ali o. Queda do Paulo. Paulo. Temos uma long lap do Paulo, penso que é a primeira. Eu acho que o Paulo apanhou óleo na pista, porque a maneira que não saiu. Tinha o fato todo sujo e tudo. O Neibol já está assim, o Orwich já está a fugir. Vamos ali se calhar para o Sacha mais um bocadinho. Ver se o Valente tem sucesso a ultrapassar na reta da meta. Os dois a entrar para a curva juntos. E caiu sem stress. Foi. Estava por dentro. Estavam a entrar para a curva juntos. É uma pena. Sim. Mas agora temos o Sérgio em segundo. Isso, para passar sem stress. É que agora, exatamente, o sem stress, o Kenny tem que ir atrás do prejuízo. Eu estava lá atrás só a passar também já agora um bocadinho aqui pelo Sailor. Uma corrida um bocado isolada, mas já tenho o Paulo só a 6, vamos lá, e a 3 segundos com a long lap, o Paulo ainda tem pode long passar. Lap, sim. Bora, Sailor! Esperança. Paulo a passar agora a reta da meta, a fechar a 8ª volta, ou a 7ª neste caso. Sim. Como eu previa, desculpa lá, amigas. Força! Estas lutas entre o Assembly e o Sem Stress, na minha opinião, deveriam ser mais na penúltima volta ou na última mesmo, porque neste momento, com a queda, o Sem Stress passou para terceiro e eles deveriam ter mantido um ritmo e não ir ali em grandes disputas, porque neste caso quem está a ser beneficiado é o Sérgio Alvoro. Acaba por ser o Sérgio. Mas lugar. Sabes, quando a gente pá, é piloto, está no sangue, é quase impossível. Eu acho que deve ser quase sim, impossível. E para quem está a ver, e muitos fizeram, é muito mais já emocionante. Sim. Os toques que eles deram, pá, um pequeno toquezinho ou outro talvez, mas uma condução dos dois irrepreensível. Sim, irrepreensível. E respeitaram-se muito. Respeitador, sim. E se acha aqui a tentar ultrapassar o Max, Team Valente, se acha de levar um aviso, salvo erro. Maxim Valente está a fugir. Mas o Sash está, não quer, não desiste. O Sash não desiste. Depois temos, mais à frente, temos o Kenny, que agora vai atrás do. Agora deixem-me lá ver, exato. O Kenny já está quase em cima do Sérgio. Pois é. Eu estava a assistir, ele está a recuperar e vai atacar o Sérgio antes de acabar a corrida, quase certeza. Eu estava aqui a acompanhar o Sailor, que neste momento está a menos de 4 segundos e com a long lap do Paulo pode conseguir subir um lugar. Vai chegar lá, vai para cá baixo, a não ser que o Paulo consiga fugir. Olha, e em termos de comentários no Twitch, alguém... Eu não consigo ter acesso ao Twitch neste momento. Ah. Porque eu desligo as ligas internet. Penso que não há nada assim de especial. Okay. Ah, o Marco Pérez está a dizer que o Assembly tem uma frenada potente. É verdade. Pois Marco. Pois é. Que é diferença para sim, sim. Para os outros pilotos que travam muito mais temprano. Mais aqui, deixa-me lá ver o aqui. Sérgio mais... atrás do. O Sérgio, o Sensei atrás do Sérgio acabou se calhar por ter um avisinho de saída de pista. Não, e ele teve ali um pequeno erro numa travagem, mas já recuperou e está aqui na luta. Está a chegar à curva Miguel Oliveira e o Sérgio se estressa a fazer muito por dentro. Ai, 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 ai. Aquela curva não se pode pisar com o corretor. Que aquilo é louco para o chão. Ele teve dois uma tolos, sorte sem pá, stress. Dois grandes pilotos. Mas o Kenny... O Kenny é um bocadinho mais consistente. O Sérgio está fortíssimo. O Sérgio também, com mais uma saída, tem um lado. E o Assembly também, portanto o Sem Stress pode tirar a partido de. E agora? E já o passou. Já está. Uma long lap para o Sash. Temos aqui o Sash a perder 3 segundos se não fizer long lap e é chato para ele. Aqui é que está a chatice da long lap. Um quarto lugar. Ui, Kenny por. Mas o Sérgio abriu um bocadinho. Um quarto lugar que vai ficar para o sexto. Vai ficar depois. Depois porque o Valente já está aí. Vai ficar para quinto. Esta luta também de segundo e terceiro. Eu acho que o Kenny onde está realmente dá espetáculo. A gente só o contratou porque ele dá espetáculo, não é? Pai, nada. É tipo os Globetrotters. Vamos ver porque o Sem Stress eu creio que usou muito mapa 3.
pode estar com problemas de combustível neste momento. E pode ter. Alguém tem acesso aí aos pneus, só para ter uma É isso ideia. que eu ia ver Faltam duas agora, é isso que eu ia voltas. ver agora. Mas ele não parece estar muito mal em termos de pneus, nenhum nem outro. Mas. Olha, eu acho que o Kenny levou um aviso agora. Pisou ali um bocadinho de nada. Exatamente, um Olha, bocadinho o fora sense do test coração. está com o pneu da frente gasto. Ui, E o de pois. trás não. Depois deixa eu ver o do Sérgio. Tem muito pneu da frente. E o de trás um bocadinho mais gasto com o do sense test. Mas o sense test não tem pneu à frente. E creio que o Sérgio pode beneficiar disso. Beneficiar disso. De ter Mas mais pneu à frente. Eu vejo o sense stress muito à vontade ali atrás do Sérgio. Está à espera Está. Para fazer a ultrapassagem na última volta, se Não calhar. está muito fácil porque o Sérgio também está muito consistente. Ele tenta entrar mais cedo, muito colado por dentro, para sair melhor. Só que o Sérgio, pá, consegue. E eu estava a ver uma situação na Mas agora vai qualificação dar. que é o Sérgio, nesta curva que ele vai fazer a travagem, ele caiu duas ou três vezes na qualificação. Então tem que ter muito cuidado nesta curva. Nesta O curva. sense stress, desculpa. O sense stress teve Caiu problemas nesta aqui. curva. Olha, neste momento a corrida muda um pouco, porque o Assembly tem long lap. Portanto, a discussão pela vitória ainda não Ainda está posso, tipo, acabada. sim, se tiver, pois é, o Assembly levou uma long lap. Se cair, esperemos que não. Quem ia passar agora assim, ai, ia passar agora o Sérgio, mas o Sérgio vai muito. O Sérgio não vai conseguir fazer por dentro. É que o sense stress, qualquer coisa, travagem mais abusada numa curva, ele cai, porque ele não tem pneu da frente. Ele tem que ter muito Pois, cuidado. tem que ter um. Ai! E o Sérgio Espetacular aqui por dentro, tem ele que ter está ao cuidado momento também certo com a long para lap. Ai! O Sérgio tem que ter É cuidado que o com a long Sérgio lap. levar uma long lap, mas o Kenny não sabe, não é? A box não sei se fala Pois. com ele. Já está, já está. Que ultrapassagem, meu. Ele é forte, ele é forte neste setor, o sem stress, Sem naquela stress. curva. Muito forte. Ih, Ai, pá, que uma travagem. travagem. Ai, Sérgio, ai, ai. E o Sérgio vai ter long lap. Não conseguiu evitar. Kenny muito por dentro a tentar. Está a Miguel luta, Oliveira. O Sérgio está a dar luta. Temos na volta final. O Sérgio está a dar luta. Lá à frente. Só passar ali um bocadinho agora por todos. Portanto, Assembly em primeiro. Pá, já vai descansar de 5 segundos. A não ser que ele caia nesta última volta. Esperemos que não. Não. Vamos lá embora. Não, está a fazer não. uma corrida excelente. Estes dois também. Sérgio. Mas, sem e já stress, voltamos vai ter aqui. Muito trabalho. Sérgio sem Estou stress. Frente. Sacha em quarto. Martin Valente em quinto lugar. Lá atrás um bocadinho de Sacha. Depois China em sexto, já está um bocado longe para a frente, mas tem o Ordrich muito atrás, também numa KTM. Portanto, o Ordrich em sétimo. Oitavo, Neibol, também numa KTM. Nono, Paulo. E em décimo, o Sailor, que está encostadinho no Paulo. Mas vamos então lá para o segundo lugar. Olha, grande ultrapassagem do Paulo agora, por acaso. Do Sailor ao Paulo. Ok, então vamos acompanhar aqui o Kenny. O sense test não tem pneu à frente. Vamos lá ver se ele consegue. Ai, ai, ui, agora. Que dois, pá, é que fim espetacular. O Vamos lá ver o que é que se vai dar. A vir por dentro. Ui, para atacar este por fora, último não vai volta é de conseguir, loucos. Não vai conseguir. Mas vai por dentro, que ele costuma ir atacar Mas daqui fez por uma dentro. trajetória. A tática foi fazer a trajetória por dentro, para sair por dentro, mas não teve velocidade. Juntinho, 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 juntinho. Aqui é o ponto forte do sense stress. Vamos lá ver. Vai mas vai o Sérgio ter o final, vácuo do Sérgio. Vai ter para a curva, Miguel Oliveira. Ele, para a curva, Miguel Oliveira. Ele vai ter Mas, o vácuo do Sérgio. Atenção, atenção ao Assembly. Sérgio o Assembly vai cortar. Mas já vamos lá, vai pá, já cair vamos. O Sérgio. Ai. Ah, não vai dar, não vai dar. Espetacular não vai dar. A corrida do Sérgio. Assembly a cortar em primeiro. Sérgio. Em segundo e Kenny não oi, sei. Oi, oi, não oi, não oi, sei. Oi, oi, não oi, sei. Oi. Eu não sei. Eu vi. Foi o Sérgio à frente. Foi. Foi. Depois, em quarto lugar. O Sacha fechar, logo seguido de Kenny Valente, de Kenny Valente, Maxime Valente. China vai agora em sexto lugar chegar à reta da meta e atrás com ele o Ordrich. Respectivamente sexto e sétimo. Ordrich com capacete dos Minions, espetacular. Neibol em oitavo já não vai dar. Já não vai dar, acho eu. Neibol a cortar mato. Ok, vamos lá então confirmar aqui os tempos. Rafa, queres ler tu agora a tabela final desta corrida de loucos? Rafa? Desculpa, desculpa. Ah, desculpa. Eu okay. tive que fazer uma coisa. Ah, não. É para eu dizer o resultado? Sim, sim, desculpa. Vamos lá embora. Então temos aqui o Assembly em primeiro lugar, apesar de ter tido uma long lap, conseguiu distanciar-se.
conseguiu concluir esta corrida com 19 minutos, 31 segundos e 200 milésimas. O Sainz Stress em segundo lugar. O Sainz Stress em segundo lugar. Uma milésima. Então, mas o Sérgio passou primeiro. Ah, mas é que isto já são os tempos definitivos. Pois, já são os tempos definitivos. O jogo está a dar assim. Por uma milésima. Bem, houve também uma milésima. Mas aquilo em helicóptero. Opa, mas é porque. Não interessa. É porque a vista de helicóptero pode mostrar. Estava um metro à frente o Sérgio, mas não interessa. O Sainz Stress conseguiu passar o Sérgio mesmo no final, sendo assim. O Sérgio, pronto, foi mesmo colado ao Sainz Stress. Foi uma corrida justa para os dois, um resultado muito bom, apesar do Sérgio ter ido atrás do prejuízo, que ele caiu. Temos em quarto lugar o Max Team Valente, o quinto lugar para o Sash, com uma long lap de penalização. Mesmo assim, o China não conseguiu ultrapassar o Sash, em sexto lugar. O Ordrich em sétimo, Neil Ball em oitavo, Sailor Final em nono, conseguindo passar o Paulo por causa do long lap, penso eu. O Paulo em décimo lugar, então. Excelente, pá, estes dois. Eu acho que na Diamante também houve assim, houve aí uma prova que também foi um milésimo. Pá, eu estava a acompanhar. Foi o Confio. Ah, pois foi. Eu estava a acompanhar, eu pus lado a lado o look back e passaram rentinho, não sei, foi foto finish. Bem, quem é que não se importa de convidar aí o Assembly, o Kenny e o Sérgio? Só para. Então. Eu não sei se os três a todos, mas. Convida um, se calhar, por exemplo, o Sem Stress e o Rafa, se calhar, convidava o Sérgio e o Assembly. Eu vou ver. Coisa que tenho cá. Só para não perder aqui. Opa, mas que corrida de loucos. Está aqui. Melhor volta foi do Assembly, 1:36:37, mas mais 3 pilotos fizeram uma volta em 36. O China numa volta no 36. Depois o Valente e o Sash e o Ordrich em 37. Seda em 38, Tinei Ball e Paulo em 39. Que corrida de loucos. O pessoal tem Sem Stress. Já convidei o Assembly Sem Stress. Epá, vamos lá ver qual é a reação. E realmente, e na reta, eles não sei se sabem, não, mas depois viram. Na reta da meta, o Sérgio deve ter ficado, como é que é possível, por um milésimo. Epá, acho que foi. Eu juro que estava a ver o helicóptero e tinha um metro à frente o Sérgio. Eu achei muito estranho. Mas olha que deve ter sido então um problema da câmara de helicóptero, porque eu estava em lookback e eles passaram rentinho um ao foi? Outro. Foi. Ah, ok. Isto sim, foi... e este jogo é propício a problemas desses. Que, com tanta atualização, com tanta coisa, com tanto erro, é bem possível que isso tenha acontecido. A perspectiva de uma câmara não ser exatamente igual sim. à perspectiva tem da melhorado. Outra. Tem melhorado. Assembly. Boa noite. Olha, Assembly, parabéns. Respira fundo. Pá, a gente não te vai fazer. Respira. Tens um minuto para respirar. Três vezes inspiras e depois quatro vezes expiras. Percebes? Que é para voltar. É. É, exatamente. Para fazer isso, senão estava cá. Opa, que grande corrida. Então, vamos só esperar que entre aqui e os meus parabéns. Parabéns de todos, não é? Já... uma corrida de loucos, pá. E tu soubeste tirar partido de um ritmo muito constante, muito rápido, mesmo com a pressão do Kenny. Mas já lá vamos. Sim. Por acaso, opa, foi pena, não sei. Eu não senti nada, eu não senti o toque, mas não sei. Opa, foi aquele choque, senão era até ao fim. Já lá vamos. É, claro. Bem, veremos se os outros pilotos podem vir também. Sim. Nós convidámos todos. Sim, eu convidei o Assembly e o Sem Stress. Vamos lá ver. Podemos. Ah, o Rafa's Cup foi tentar repescar os jogadores. Oh, pronto, podes começar, força aí. Era pá, isso que eu ia dizer. Perguntam ao Assembly se já está bem, não é? E se ele já, a respiração está normal. Pronto, já te dei os parabéns. Fizeste uma grande corrida, uma grande disputa ali com o Sem Stress, velhos desconhecidos, como eu vinha a dizer na transmissão. É. E aquilo que nós e lá em casa quem estava a ver, ficámos estupefacto foi que tu estavas a conseguir fazer umas travagens mais tarde que o Sem Stress e era uma coisa espetacular de se ver. Andaste a treinar isso ultimamente? No avanço dele era mais aí.
que eu conseguia recuperar ou ganhar terreno, porque mais do resto era mais praticamente nas travagens. Sabes que até o Marco Pérez disse que o treino em si também, claro, ajuda a confiança em si. Prontos, foi mais um bocado a confiança. O próprio Marco Pérez, vê lá, e pronto, segurar a moto ao fio ao cabo. Opa, foi excelente mesmo. Nós víamos aqui na transmissão, Assembly. Opa, o Kenny a chegar-se a ti, não é? Às vezes estava mais à frente um bocadinho e tudo parecia tipo quarto arar. Acho que o Proto falou nisso, que travava mais tarde, parecia que entrava pela curva adentro, mas tu conseguias segurar a moto. Opa, mas é uma técnica. Tens aí quantos botões para a travagem? Só tenho dois. Não, tenho o quadrado e a bola para reduzir, trabalhar com a caixa. Opa, mas também. Esse quadrado deve ser maior que os outros, pá, que desde o meu comando. Esse mas foi quadrado... isso. Assembly, mas sabe bem assim uma vitória. Quando o Kenny. Que é, olha, sim. Isto um dos grandes truques também. Isto não é truque nenhum, porque quem joga isto sabe perfeitamente do que é que eu estou a falar. Eu jogo sem linhas e ganho referências na pista. Onde as linhas não tem nada a ver. E a referência é mais certa, sempre, do que a própria linha. Pronto, quem tenha a trajetória ideal. Ok, ok. Sim, eu sim, não sim. uso isso. É através das referências. Das referências. Só os pontinhos. De tudo isso. E isso faz-me confortável. Faz-me ser constante. Sempre a fazer praticamente o mesmo. Opa, mas foi... Sim, acho sim. que é isso. Não sei. Sim, sim, sim. É a tua experiência, não é? Sim, acho que sim. E eu com as linhas, se calhar disse para travar mais cedo e vais travando mais cedo, não sei. Eu no meu caso é as linhas, mas tiro as referências através das linhas. Apesar de não ando por cima das linhas a fazer o que as linhas indicam, mas as minhas referências são tiradas através das linhas. Quando aparece a vermelho para indicar para travar, eu vejo se naquela curva tenho que travar antes do aviso a vermelho ou depois. Há curvas que eu travo depois de estar o aviso de vermelho. Acabo por tirar as referências que tu tiras sem as linhas, mas tiro as referências através das linhas. Através das tuas linhas, sabes? Aqui podes travar quando está no amarelo, outras vezes quando está no vermelho ainda podes. Ok, ok. Olha, o Kenny acho que não pode vir e não sei se o Sérgio. Se o Sérgio também se calhar não pode vir. Ah, deixa-me lá ver se. Não, mas ele não está aqui. Mas ao Assembly. Força, pergunta. Eu queria só fazer uma última pergunta ao Assembly. Assembly, tu na qualificação, se eu não estou em erro, na primeira saída que tu tens, tu fazes 3, 4 voltas rápidas, sempre a melhorar. Tu estavas ali em busca da volta rápida ou estavas ali a ver o ritmo que conseguias ter para a corrida? Foi um bocadinho. Ao fim e ao cabo foram 3 coisas. Foi escolha de pneus, mais ou menos, sentindo confortável. Dar umas 4 ou 5 voltas, sim. Depósito cheio para ver como é que eram as travagens em questões das primeiras voltas e os pneus. E, segundo, e depois a partir daí o depósito, isto mapa 2, depois fui aumentando ao mapa 3. Prontos, até comecei a. O depósito começou a diminuir, os pneus também, prontos, comecei-me a sentir melhor. Entrar já mais na linha da trajetória. E depois, à medida que o depósito foi descendo, as voltas começaram a volta por volta, sempre num ritmo constante a descer. Depois tentei numa última mudar de pneus, mas pronto, não consegui alcançar muito mais do que aquilo. Mas já dava para mais, mas pronto. Olha, tu já viste que te estreaste com uma vitória, não é? Neste lobby, e veste lançar aqui a confusão. Não sei se estás satisfeito com isso, não é? Eu estava, se fosse a ti. Olha, ainda há bocado, quando falámos, quando eu disse boa noite e assim, já há muito tempo que não participava num evento assim, em diretos e assim, lobbies de competições, já há muito tempo. Bem, entraste agora, com... Depois de tanto tempo, entrei para o caso, pé direito. Pé direito. Mas eu fui avisando a malta que tu eras rápido. Eu fui avisando a malta desde o início. Tu tinhas potencial para ganhar. Pá, é porreiro um gajo. Então, há muitos melhores e maiores e tudo mais, mas. Mas hoje foi noite feita tua. Foi consistente. Fui consistente e um dos fatores é muito importante. Não é seres muito rápido, mas sim, se fores consistente e não caís, é fundamental. Opa, é excelente. Foi por acaso. Aquela queda com o Kenny. Do Kenny. Pá, se eu toquei, não foi por mal. Não, eu não senti nada.
Pá, nós não estávamos a... eu não estava a acompanhar, não... mas pronto. Eu também não, mas não, não creio. Desculpa por tudo, não. Foi... A minha intenção, até digo, estava a ser. Vocês estavam a fazer uma luta espetacular. Uma coisa impressionante. 5, 6 voltas, zangas, 7, nada. Sabes o que é que fez lembrar também? Uma vez o João Lopes com o Secret Luz, uma vez também fez assim uma coisa, os dois fortíssimos e muito certinhos. Não é o João Lopes, é o Puff, aqui em Red Bull, numa corrida à chuva. Foi o Puff, pois foi. Peço desculpa. É que uma das questões, eu senti pressão, normal. Sabia que o Kenny é forte. Mas depois olhei o ritmo de corrida dele e era iguais. Ritmo, mandámos ali a meio segundo, sempre praticamente. Nem acho que nem passou disso. Foi. E não pensei muito no tempo que ele fez na qualificação, porque isso é uma volta rápida. E depois, pronto, estamos aqui com um bom ritmo. E eu estava a ver, a questão era, estava-lhe a ganhar nas travagens. Mesmo que ele me ultrapassasse, só se me desse ou se eu tivesse uma falha grande e ele conseguisse-me já dar aquela grande vantagem, e já se calhar era. E já não chegavas lá porque corrias o risco de bater. Era meio parecidíssimo. Era quase igual, andávamos ali praticamente no mesmo segundo, as milésimas eram quase as mesmas. Foi muito boa a corrida. Eu, por acaso, estava a assistir quando ele caiu. Que ele tentou ultrapassar por dentro e depois na primeira curva, que é a seguir à meta, ali bem encostadinho à curva, só cabia uma moto e vocês foram os dois para lá. Estás a ver? Ah, sim. Foi. Que é tirou-se que porque primeiro, depois foi. Ele estava por dentro e tocaram-se um ao outro. E normalmente o jogo penaliza quem está por dentro, manda logo quem está por dentro ao chão. Ah, tens corretores, se calhar, não é? Não. Pois, mas foi um toquezinho que nada, foi. Olha, não senti nada. Foi uma coisa muito estranha. O Kenny, sim, ele ainda recuperou e ainda conseguiu ganhar por um milésimo ao Sérgio, ao Bote, ao Sérgio Lourenço. De loucos. Também foi, olha, foi uma repetição do que estavas a fazer com ele na corrida, em termos de ritmos muito parecidos. Ele também fez isso com o. E o Sérgio fez uma versão de corrida. Pá, sim. Uma boa olha, recuperação do Sérgio. Sim. O Sérgio também, digo uma coisa, se não tivesse caído na segunda curva ou na terceira. Na pois foi, terceira. Pois foi. Também estava lá a frente era, uma luta a três. Olha, vocês estavam a fugir os três no início. Digo-te uma coisa, agora podes guardar esta corrida. Vai rever, porque vale a pena. Até que tens comentários excelentes aqui no nosso três, digo-te já. Não é para muito gravar, mas vai rever e aconselho a malta a rever. Opa, porque não, eu acho que foi das melhores corridas que, pá, pelo menos que eu tive a oportunidade de comentar, que com a ajuda do Rafa e do Protos, pá, e foi de loucos. Pessoal, sim. Opa, isto também é bom para quem está a ver, para quem está a organizar isto tudo, não é? Sim, que a gente quer ver isto. É sempre bom é ver estas coisas, a emoção em si também, para vocês. Nós transmitimos, pronto, estamos a transmitir-vos emoção. Sim. Cara, nós também, quando estou a ver os outros blogs, gosto de ver aquelas lutas. Aquelas lutas, sim, incendiárias. E acho que é isso que é o mais engraçado de tudo. Olha, excelente, levas um bom troféu para casa, podes contar mais também aos teus netos. Pessoal, muito obrigado. Ah, só queria dizer uma coisinha a quem nos seguiu lá em casa. Nós hoje tentámos passar um bocadinho por todos, pá, mas havia lutas bastante interessantes, pá, e completamente loucos lá, mais lá à frente. E hoje não demos tanto tempo. Pedimos desculpa por isso, pá, mas foi por um bom motivo, acho eu. Mas achamos nós. Já era previsível, porque este lobby é tudo assim. São todos com mandamentos. Há sempre lutas. Vai haver sempre lutas assim. Que este lobby está muito, muito equilibrado. Oh, Rafa, o Bigodes na área, diz grande Rafa. Pessoal, muito obrigado. Olha também o World Rich, muito bom. Muito obrigado a vocês, Rafa e Protz. Muito nada obrigado. É. Pá, por sempre, terem... sempre aqui disponível. Excelente, pá, foram muito fixos. Assembly, mais uma vez, parabéns a ti, a quem fechou o pódio contigo e a todos os pilotos que estiveram cá, porque houve lutas também bastante interessantes lá atrás. E nós passamos de vez em quando. Obrigado. Amanhã temos o Elite Bronze. Esperamos também ver uma corrida semelhante. Opa. E olha, incendiaste esta classificação que vamos já fazê-la e quero ver o que é que isto vai dar. Grande abraço, boa noite, pessoal. Boa noite. Boa noite, maltinha. Fiquem bem.